Saudações tricolores, pessoal, bem-vindos ao canal. A situação financeira do Grêmio, ela é preocupante. Eu vou trazer alguns detalhes nesse vídeo para vocês. Um papo reto do Renato com a direção. Mas não aquele papo reto antes da entrevista coletiva que o Renato falou, que colocou o cargo à disposição, aquela coisa toda. Não, outra conversa que aconteceu ainda em Curitiba, tete a tete, olho no olho, do Renato com alguns dirigentes. Inclusive, essa situação financeira que eu vou detalhar aqui foi um dos assuntos dessa conversa e o Renato tem uma opinião que, digamos, não é exatamente a mesma da direção do Grêmio. Vamos falar sobre isso a partir de agora nesse vídeo. Eu sou Cristiano Oliveira. Para quem não me conhece, prazer, bem-vindo a esse canal. Eu sou jornalista, gremista, tô aqui diariamente pedindo a tua inscrição. Vem comigo nessa, eu tô aqui diariamente trazendo assuntos do Grêmio pra gente conversar. A caixa de comentários aqui embaixo tá sempre aberta, esperando a opinião de vocês. Também espero like nesse vídeo para fazer esse canal chegar cada vez mais a mais e mais gremistas aqui no YouTube. Conto com a tua inscrição, hein? A gente tá batendo nos próximos dias 40 mil inscritos e eu quero que todos vocês façam parte disso. A situação financeira do Grêmio é muito preocupante. O Grêmio deve muito dinheiro. O Grêmio recebeu agora aquela bolada da Libra, da televisão, uma espécie de adiantamento da TV Globo pelos próximos campeonatos brasileiros. E o Grêmio não tem como usar essa grana para contratar jogadores. Não diretamente. O Grêmio vai usar essa grana para pagar dívidas, as famosas dívidas de curto prazo, certo? Basicamente é pagar juros e dívidas de curto prazo. E a partir daí, gerar o famoso poder de endividamento. Cara, vai pagar dívida para gerar ainda mais dívida porque precisa reforçar o time, não tem como fugir disso. E aí entra a conversa com o Renato. A situação financeira do Grêmio é delicada e o Grêmio vai precisar vender jogadores. Nessa janela agora, o Grêmio vai precisar vender jogadores. Pelo que sei, aquele valor de 4 milhões de euros que o Panathinaikos pensa em pagar pelo Pavon, isso ainda não é uma proposta oficial, é apenas uma sondagem. E se essa proposta de fato for feita, o Grêmio pensa sim em vender o Pavon. Por quê? Se vai vender pelo mesmo dinheiro que pagou. Porque a situação financeira não melhorou no primeiro semestre e o Grêmio tem problemas muito sérios para ele precisar resolver. Dito isso, se outros jogadores receberem propostas razoáveis, Gustavinho, Nathan Fernandes, Ronald, Gustavo Martins, o Grêmio vai vender. Claro, proposta razoável é uma coisa, proposta ridícula não, aí não tem conversa. Mas uma proposta que, se o Grêmio estivesse bem financeiramente, por exemplo, ele não venderia o Pavon. Agora, como nós não estamos bem financeiramente, se essa proposta de 4 milhões do Panathinaikos virar, sei lá, vamos chutar aqui, 4,5, o Grêmio vende, sem pensar duas vezes. Esse é um ponto. Aí entra a conversa com o Renato. Essa conversa aconteceu no hotel NH The Five, em Curitiba, onde o Grêmio esteve hospedado nessa última semana antes do Clássico Grenal. Na verdade, essa conversa foi depois do Clássico Grenal. Teve um papo forte do Renato com os dirigentes no vestiário antes da coletiva, onde o Renato disse para os dirigentes: olha, se eu sou o problema, podem me mandar embora que eu não tô nem aí. O Renato disse isso, revelou isso na entrevista coletiva. Depois eles foram todos pro hotel, os jogadores foram dormir e o Renato teve outra conversa com a direção. Essa conversa foi muito séria. O Renato falou o seguinte para a direção, claro, nas palavras dele: olha só, se vocês acham que o Grêmio tem que economizar dinheiro agora, vocês vão ter uma surpresa muito negativa no final do ano. Ali sim vai ser o problema. O que o Renato disse, em outras palavras, foi algo muito sincero. Se o Grêmio não reforçar agora, o Grêmio vai cair. E aí não adiantou nada economizar meia dúzia de vinténs aqui se vai ter um rombo milionário no próximo ano voltando para a segunda divisão. Claro que é um pouco de terrorismo do Renato, né? Convenhamos que esse time do Grêmio, esse elenco do Grêmio, para maravilhoso não serve, mas nós temos um time melhor do que o time do Vasco, do Cuiabá, do Vitória, do Goianiense, do Criciúma, do Juventude, e nós estamos atrás deles todos na classificação do Campeonato Brasileiro. Isso é culpa do Renato, tá? Essa última parte que eu falei agora. Mas nesse momento não vem ao caso.
O que vem ao caso é que o Grêmio vai contratar jogadores. Só que aí tem um grande problema. Alberto Guerra, presidente do Grêmio, vai precisar convencer os seus pares e os investidores ao Grêmio colocar ainda mais dinheiro nessa janela do meio do ano. Ou seja, aumentar ainda mais a nossa dívida. Porque se ele não fizer isso, o Renato disse, olha, se o reforço não chegar, se os reforços não chegarem, eu vou largar de mão. Em outras palavras, o Renato disse, eu estou avisando, ou vocês contratem ou eu vou largar fora. E agora nós estamos esperando qual vai ser essa definição. A janela abre dia 10, tá? Mas pode contratar agora, pode anunciar agora se for o caso. Estamos esperando para ver quem o Grêmio vai anunciar, para que lado o Grêmio vai depois dessa conversa que foi muito forte entre Renato e dirigentes lá em Curitiba. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixem o like, gente. Acompanharam até aqui o finalzinho, curtiram o vídeo, acharam legal o canal, para quem não conhecia, deixem o like, se inscrevam no canal, não esqueçam disso. Aqui embaixo tem o botão inscrever-se e venham fazer parte desse nosso time aí de quase 40 mil gremistas aqui no YouTube. Se inscrevam e deixem o like no vídeo.